It was delicious. Hoje a gente veio num restaurante novo. Novo não, né? O restaurante é super antigo, mas a gente nunca tinha vindo aqui antes. Que se chama Carol's Corner Café. Fica pertinho aqui de casa, tipo, uns 3 km de casa. Uma delícia. O lugar é bem assim, estilo aqueles diner americano, né? Só que muito limpinho, muito legal. Assim, pra ser um negócio, um lugar tão antigo, geralmente eles são tudo meio que acabadão, assim, mas não, né? Esse aqui tá bem legal. E a comida tá uma delícia. Olha só aqui esse Monte Cristo. É aquele sanduíche que é feito como se fosse com... É, como é que fala aquele pão que a gente faz com ovo, assim, né? Na frigideira? É, rabanada, só que um sanduíche meio que de rabanada. You know that Chris is comendo BLT. What? Carol's Corner's been voted best breakfast restaurant in Clark County for many, many years. Oh, really? And you've never brought me here before? I have a hard time with the people. Oh. It wasn't that bad. It wasn't that bad today. Yeah. You see, it's just so busy. We've been to places that were was way worse. Extremely efficient. Yeah. A panqueca deles é uma delícia. Nossa, super fofinha e saborosa. É que tô comendo panqueca com ovo frito. É que o menu deles, eles fazem umas porções bem grandes, né? Tipo aqui, ó. Omelete. O omelete tamanho normal, full, com 6 ovos, nossa, é muita coisa. Com 3 já é mais decente, né? Mas é carinho, $20 por um omelete, mas é gigante, né? Mas mesmo assim, o omelete é 3, 16 e pouco. Contanto que seja bom. Aqui, o que mais tem aqui de gostoso? Aqui, ó, homemade corned beef hash, uma delícia. 17. Esse é, é tipo uma carne moída, que esse aqui é feito em casa. Só que eles têm também o canned, que é enlatada. Esse eu não recomendo, eu acho uma droga. Corned beef hash enlatado. O legal é que aqui eles meio que especificam, né? Tem lugar que tu pede e tu não sabe se é enlatado ou não. Quando chega é aquela droga enlatada. Ugh. Carne enlatada é nojento. Aqui, o que eu tô comendo é esse aqui, ó. 8 polegadas cake special, né? Cake é pancake. Que vem 2 panquecas e 2 ovos. Por $9.85. Uau, que dia lindo, gente. Já tem dado uns dias muito bonitos nos últimos 3 dias, mais ou menos. Mas hoje, assim, tá fantástico. Assim, tá completamente limpo o céu. Olha que coisa mais linda. É inverno aqui, quando dá dia assim, todo mundo meio que fica doido. Olha lá, o Chris vai passar o dia inteiro aqui no... Aqui fora de casa, aproveitando o sol. Encontrar os camaradas para um basquetebol, não pega nada. Estou a uma hora da minha quebrada. Logo mais. Hi. Are you having fun? Uh-huh. O Chris tava ficando maluco, preso dentro de casa no... com o tempo ruim. O quintal precisa de um trato. Ele dispensou os jardineiros. Então agora ele vai tomar conta. É porque os caras estavam cobrando muito para fazer um trabalho muito ruim ultimamente. Olha lá o lago. Lá do outro lado do lago é um parque.
Tenho que ir lá uma vez mostrar pra vocês. Eu já fui várias vezes, mas eu nunca gravei vídeo nenhum lá. Bom, eu preciso... Eu tenho um monte de coisa pra fazer, então tô escolhendo as coisas mais legais pra fazer. Eu preciso trabalhar no carro do Patrick um pouquinho. Eu tenho que fazer algumas coisas nele. Principalmente instalar a placa da frente do carro. Porque aqui em Washington e Oregon, os carros são obrigatórios ter placa na frente. Alguns estados nos Estados Unidos não precisa. E o carro dele, como foi comprado de Louisiana, o carro dele veio sem placa na frente. Ah, barulho. E aí o que eu fiz? Eu instalei aqui meio que um suporte para a placa dele. Só que esse suporte, ele é legal. Olha, não toca no carro e tal, ele é parafusado embaixo, não precisou furar aqui o para-choque. Mas ele funciona super bem, só que ele não funciona para lavar rápido. Para lavar rápido, você vai fazer uma nhaca, vai arrancar, vai machucar o para-choque, vai fazer, né? E como o Petro, que praticamente só lava o carro de lavar rápido, né? Ele não tem energia para ficar lavando o carro assim na mão. Então, ele comprou esse suporte aqui, que é original do carro, original da Saturn. Aqui, ó. Um suporte novo. Ó, tem até o símbolo Saturn. Então, esse suporte agora, aí eu vou ter que fazer furo mesmo e ele vai ficar fixo mesmo no para-choque aqui. Sabe que nem muito carro tem, né? Então, o que não é problema, vai ficar, fica bonito, né? Fica original, né, no carro. Só que eu vou instalar isso aqui. Deixa eu ver, o do carro do... Ah, não, o do carro do Chris não tem esse suporte. É que alguns carros têm isso aqui fixo. Então vamos lá. Vou colocar o carro dele pra trás aqui pra gente instalar isso. O carro dele tem remote start. Carrinho muito bonitinho. Oh, tá ventando aqui, nossa. Vou abrir a capota aqui pra vocês verem como é que funciona. Pra abrir a capota, tem que apertar esse botão aqui para abrir o porta-malas. Aí ele abre esses bracinhos aqui. Aí a gente abre o porta-mala. É manual, viu? Não tem nada eletrônico que nem no outro carro. Aí a gente vem aqui dentro, abre essa alavanca. E daí agora dá para puxar aqui a tampa e põe para trás, ó. Aí aperta aqui embaixo e daí fecha a tampa do porta-mala. Então, bem bonitinho. O painel dele eu acho muito legal, bem moderno, mesmo para um carro 2007. É um painel bem legal, mesmo para os padrões de hoje. Os bancos também são muito bonitos. Ele é bem simplão, né? Não tem nada de luxo, né? Bem acabamento de carro simples. Oh, tá ventando tanto. Mas olha que lindo.
precisa de um banho, olha como tá sujo. Legal. Ele tem um motor 2.4, 4 cilindros, tem 174 cavalos. É bastante até pro peso dele, né? Não é nada muito esportivo, mas um carro esportivo assim teria que ter uns 200 e poucão, 300 cavalos, né? 174 não é nada especial, mas dá pro gasto. Ele é bem rapidinho, assim, bem gostoso de dirigir. Não, tu não sente nenhuma, né, aquelas pancadas fortes de aceleração, né? Que tu gruda no assento, não tem nada disso, assim, mas anda bem. Bom, primeira coisa a fazer é tirar. Terminei aqui de instalar a placa. Ó, agora tá com bucha ali, né? Aquelas buchas de plástico especial para para-choque. Nossa, super firme. Eu esperava que esse suporte fosse daqueles que ficam completamente ao nível do para-choque, mas não é. Pena, mas pelo menos ficou agora super forte. Legal. Agora eu tô fazendo uma outra coisa, que é um negócio que eu dei de presente pro Patrick de Natal, que é esse sistema de luz aqui de LED para colocar aqui embaixo do, né, que ilumina os pés, assim, bem legal. Então, só que o problema é o seguinte: isso aqui ele usa uma USB para funcionar. E esse carro também não tem nenhuma USB, sabe? Então, tipo, carregar celular e tudo mais, tem que ficar usando aqueles negocinhos de no acendedor de, na tomada 12 volts. Só que a tomada 12 volts desse carro fica num lugar horrível, que é aqui, ó. E aqui é onde fica o joelho aqui, porque esse carro é bem apertadinho, então aqui fica bem o joelho. Então, tipo, é impossível de usar aquele, o carregador, né, aquele, isso aqui, ó. Impossível de usar isso aqui quando tem alguém sentado aqui, sabe, porque fica com o joelho bem aqui batendo no cabo, então não dá. Então, eu fiz o seguinte, eu comprei esse módulo aqui, ó. É um módulo USB, né, tu liga no 12 volts ali do carro, ó. Isso aqui é um fio que tá vindo de um lugar no carro que não, que desliga toda vez que tu desliga o carro, sabe? Então, tipo, tá ligado especialmente num fio que corta energia quando tu desliga o carro. E daí esse módulozinho aqui transforma em duas USB, ó, que legal. Duas USB. Só que daí o problema, onde instalar a portinha USB? Tem essa parte aqui, que é onde mostra, tem a luz do ABS aqui e tal. Eu peguei e fiz um corte aqui, um quadradinho, e coloquei aqui, ó, a tomadinha USB. Eu ainda vou pôr um pouco de cola quente aqui atrás para ficar firme, né, e não descolar, não soltar. Ó, aí vai ficar a USB ali instaladinha ali, ó, para carregar celular. Muito, muito, muito demais. Ficou perfeito meu corte aqui. Cara de que veio de fábrica. Bem legal. Porque o Pet fica querendo trocar esse som aqui. Eu não acho legal trocar esse som. Vai ficar com cara de, tá tudo alterado. É tão bonito esse som original, combina tanto com o painel do carro. Eu acho que ficou horrível colocar um som que tem a tela aqui que não foi feito pra ele. Fica muito brega, eu acho. Pronto, já coloquei a cola quente aqui do lado de dentro, né, pra ficar firme. Aí agora eu já coloquei também ali dentro o módulo com espuma, pra não fazer barulho. Aí agora eu só vou ter que colocar as luzes, daí eu vou fazer elas passando aqui por dentro do painel e instalar ali embaixo. Mas estou curioso pra ver isso à noite, vai ser legal. Olha que demais que ficou. Nossa, perfeito, gente. Ah, fiquei de cara. Eu tava com muito medo de cortar aquilo ali, né? E porque qualquer errinho, né? Eu fiz com aquela, com aquele Dremel, né? Qualquer errinho dá problema, né? Então, ó, agora a gente tem um cabo USB aqui. Que legal. E também dá pra usar aqui, se ele quiser. Aqui, esse aqui é um Bluetooth. Aí dá pra pôr aqui.
coloca aqui e o cabinho vai direto aqui no auxiliar ali do som. Show. Terminei, ficou muito legal. Agora eu tô destruindo a casinha aqui, ó. A casinha de... Como é que fala? Essa aqui não é uma gingerbread, porque o biscoito aqui é só um biscoito mesmo. É um biscoito de açúcar que eles chamam. O Chris terminou de trabalhar lá fora. Ele cortou a grama. Vamos ver. Tá ventando pra caramba. Ó, perfeito. E eu aqui hoje de manhã tava brincando no meu motorama. Outra hora eu mostro pra vocês lá no outro canal. No No Age for Toys. E o Patrick tá pegou no sono aqui no sofá. O Patrick já quer testar a placa lá no Lava Rápido. Tomara que não caia. O problema é que eu tive que ligar agora o carro no carregador de bateria, porque a bateria dele não tá muito boa. E eu tava com o som ligado ali, com a ignição ligada algumas horas. Aí ela meio que arriou. Então tá aqui carregando. Olha que legal o capô dele como abre. Tipo, é a frente inteira. Lembra aquele... Eu acho que o Fiat Coupé, né? Que fazia uma coisa parecida, assim. Ó, levanta os faróis, ó. Tamo no capô. Aí quando ele levanta... O farol também... levanta. É legal, dá pra ver todo o chassi do carro. Olha que massa. Isso aqui é o chassi mesmo do carro. Parece aqueles carros de fibra. Bom, ele tem várias partes de fibra. Tipo, esses para-choques, essas paralamas aqui são tudo de fibra de vidro. As portas são de lata. O capô é lata. Sky. Aí aqui tá o motor. É o mesmo motor, engraçado. É o mesmo, exatamente o mesmo motor. Claro que os periféricos um pouquinho diferente, né? Porque eles mudam. Mas assim, é o mesmo motor do que tinha no Slingshot. O Polaris Slingshot que o Chris tinha, que ele vendeu. Mesmo motor, o Ecotec VVT 2.4 com 172 cavalos, 174, alguma coisa assim. E é o mesmo motor que a Chevrolet usou em alguns outros carros, tipo o Cobalt SS, que não tem nada a ver com o Cobalt que foi vendido no Brasil, né? Um outro carro. É um motor bom, confiável. Não é muito econômico, mas é confiável. Não é muito suave, eu acho. Eu acho ele meio áspero, mas para esse carro fica bom. Ele tem uma puxada bem legal. Como ele é um carro esportivo, ele não é muito prático, né? Então, por exemplo, para abrir o porta-malas, sempre tem que ser feito isso. Ele levanta aqui as perninhas aqui do teto solar, aí tu abre o porta-malas assim, e esse é o porta-mala dele. Tem esse calombo aqui no meio, que é o tanque de combustível dele. Porque ele é muito baixinho, então não tem tanque aqui embaixo. Acho que a suspensão também tá toda ali embaixo. Então eles colocaram o tanque aqui. E daí, tipo, tu só consegue colocar coisas aqui ao redor do tanque. Aí, quando a capota tá abaixada, aí não dá pra pôr nada aqui nos lados. Mas dá pra pôr coisa ali. Dá pra pôr, tipo, uma mochila. Uma backpack, assim, sabe? Aí dá pra pôr ali naquele cantinho ali, só com a capota abaixada.
não dá pra pôr mala nenhuma aqui, mas dá pra colocar assim sacolas de viagem, né? Aquelas duffel bag, mochila e tal, dá pra pôr tudo em volta aqui, então até dá pra usar. Ó, ele vem ali com um compressor daqueles, como ele não tem step, então ele vem com um compressor e eu acho que um kit de daqueles de remendo de pneu, né? Mas qualquer coisa mais grave que isso tem que chamar o seguro. E aqui é interessante o sistema da capota. Ela tem tipo uns bolsos aqui que a água pode escorrer. E daí vai para um cano lá para baixo do carro. Né? Tem nos dois lados. E daí tem uma outra calha aqui também. Funciona bem, porque esse carro já ficou na chuva. O Patrick já foi várias vezes, né, que ele sai na chuva, vai para hemodiálise e fica estacionado na chuva umas 4 horas lá e não entrou água nenhuma no porta-mala, nem dentro, nem nada. Então ele já também já foi no lava-rápido e tal e não entrou água. Então muito bom. Ó, pra baixar eles dizem que tem que pegar e apertar no meio aqui. Não apertar nos calombo aqui. Ó, esse aqui é o Woodstock, ó, do Snoopy, né? E é o apelido que o Patrick deu pro carro. Ele se chama Woodstock. Aí daí tem que fechar manualmente esses dois bracinhos ali. É coisa de carro esportivo, né? Não é muito prático. Aí a bateria dele fica aqui do lado, ó. Fica aqui nesse canto. Então pra trocar a bateria dele é um saco. Porque tem que tirar esse... Eu já tirei pra arrumar. Porque tava meio quebrado esse para-choque, esse paralama aqui. Essa parte aqui embaixo estava quebrada, a fibra de vidro, e eu mesmo reparei a fibra de vidro. É fácil de trabalhar com fibra de vidro, então eu reparei ela ali embaixo, então ele ficou muito bom. Aí eu tirei esse, tem que tirar essa parte aqui inteira para remover a bateria. Muito saquinho. É isso, vou deixar carregando um pouquinho aqui, tô carregando ele em alta tensão, então é uma carga rápida. Aí a gente daqui a pouco vai sair lá pra ir no lava rápido. Olha que legal que ficou isso aqui. Olha que legal que ficou isso aqui. Com a luz ali. Aí dá pra mudar aqui pelo aplicativo ou pelo controle. Aqui o controle embaixo. Então dá pra deixar vermelho, verde, azul, branco. Ficou muito show. Mas como esse carro tudo é meio âmbar, né? Chevrolet nessa época tudo era âmbar, né? Então eu deixo ele âmbar também. Fica âmbar aqui, ó. Fica bem legal. Deixa eu sair pra vocês verem melhor. Olha lá que legal. Show. Muito legal ficou isso. And how do many thought that you love so much? He's just like, oh,